Japonês, dois volantes, né? Volante do volante, só 4-4-8. Dois atacantes lá. Tem dois gringos aqui, um japonês e um europeu, sei lá da onde. Europeu é o europeu que sai mais. Vai mais pro jogo. O japonês é que fica mais por aqui. Thank you.
Tisu, tisu, tisu. Marah tadi bos. Tisu, tisu.